Vocês votaram na enquete da comunidade do canal e hoje eu tô aqui para compartilhar como é que foi a minha experiência de leitura com A Insustentável Leveza do Ser. Oi gente, eu sou a Nini, esse é o canal do meu blog e o Estante da Nini. Por aqui eu falo sobre livros, filmes, séries, brechó e também tudo que der na telha, então pode ser que apareça bastante coisa aleatória por aqui. Hoje eu tô gravando, né, mas eu tô aqui de novo. Hoje eu tô gravando esse vídeo pra compartilhar com vocês a minha experiência de leitura de A Insustentável Leveza do Ser. Eu terminei de ler esse livro em janeiro, foi o primeiro livro que eu terminei esse ano, inclusive ele é mais de dezembro do que janeiro. E o tempo passou, eu até não ia mais gravar esse vídeo aqui pro canal, mas aí eu acabei descobrindo que esse livro também está recomendado aqui, ó, no 1001 Livros para Ler Antes de Morrer, que é um projeto de leitura que eu faço. Então, de qualquer maneira, eu ia ter que repensar isso para incluir na playlist e nos posts do canal e do blog. E também porque ele foi o livro mais votado na enquete que eu fiz na comunidade do canal. Se não acompanha, aproveita e de vez em quando dá uma passadinha por ali. Então, como vocês queriam ver esse livro, aqui está. Como eu terminei de ler esse livro em janeiro e tô gravando em abril, eu separei alguns tópicos, os principais temas que eu quero conversar com vocês sobre essa leitura e depois a gente segue discutindo outros assuntos nos comentários. Então, o primeiro tópico que eu separei para compartilhar com vocês é que esse livro ele tem uma sinopse que é um pouco difícil de explicar, por isso eu resumi aqui em é um livro que trata sobre a transformação cultural de um país ao mesmo tempo que apresenta alguns personagens principais. E essas vidas também são transformadas drasticamente de acordo com o decorrer da história, e esses dois elementos têm tudo a ver para conduzir os temas principais e as grandes mudanças do enredo de A Insustentável Leveza do Ser. Eu sempre imaginei que esse livro fosse ter uma narrativa difícil, arrastada, que fosse uma leitura que talvez eu não me desse tão bem assim, mas felizmente eu me enganei. Esse livro tem sim uma narrativa muito bonita e que eu demorei até um certo tempo pra pegar o ritmo, em alguns momentos eu dei uma desinteressada na vida dos personagens, mas eu já vou explicar mais pra frente por quê. Então, isso me surpreendeu e situa, assim como eu tinha esse medo de que é um livro difícil de ler e tudo mais, fica aqui já no início do vídeo a dica, a recomendação de que não, me surpreende nesse sentido. É um livro muito bom, muito gostoso de ler, tem uma narrativa muito bonita, mas ele flui também muito bem. Em nenhum momento eu fiquei presa na leitura por conta do estilo narrativo do autor. Outro tema bem importante desse enredo é o exílio. O personagem principal, ele acaba tendo alguns problemas envolvendo sua profissão, posição política e tudo mais, e ele sofre uma série de consequências no decorrer do livro. Tem dois casais principais, na verdade, nessa narrativa, mas um deles a gente acompanha um pouco mais e é o que eu considero aqui o casal principal. Então a gente percebe, e eu acho que o autor foi muito feliz em retratar essa história de uma maneira que mesmo eu que moro num país onde a princípio não tem uma calamidade ou uma invasão de uma outra nação, de uma outra ideologia iminente, né? A gente tem problemas, na verdade, internos em relação a isso, mas não de influência externa, de alguém que quer vir invadir e impor alguma cultura, enfim, transformar o território de alguma maneira. Então eu consegui ter empatia pelos personagens, inclusive no fato de eles estarem num lugar que, apesar de do abrigo, eles não conheciam nada, não era familiar a nada para eles. Então esse é um tema que eu gostei muito no decorrer do enredo, embora seja uma realidade bem diferente da minha e imagino de muitos leitores, o autor consegue, né, o Milan Kundera consegue passar as adversidades do dia a dia que esses personagens enfrentam e que fazem toda a diferença para viver ou não bem ou infeliz. Talvez o meu maior dilema com esse livro tenha sido os relacionamentos, porque os relacionamentos desse livro não são padrão, não são comuns, e são relacionamentos que trazem bastante tristeza, submissão ou destruição da personalidade para vários desses personagens. Na verdade, para todos esses personagens principais que a gente acompanha no decorrer da narrativa. Então essa foi a minha dificuldade pessoal com o livro. Esse tipo de relacionamento é um tipo que me deixa bem incompreensiva, sabe? Eu não consigo ter empatia por essas pessoas, ou entender o estilo de vida que elas levam, ou por que elas abrem mão de tantas coisas pelo outro.
às vezes nem até sem contar, sem conversar o que elas estão sentindo, simplesmente aceitando a imposição de um estilo de vida. Então esse foi o grande obstáculo que eu tive com esse livro. Possivelmente, por essa razão, eu não tenha dado o favorito para essa história, embora eu tenha gostado muito dessa experiência de leitura. Esse não foi um livro favorito, como é para muitos leitores, porque eu realmente, sabe, não tive empatia pela escolha desses relacionamentos e pelo estilo de vida que esses personagens levam. Então, tudo que eu tive por eles em relação à dificuldade em viver em um outro país, por exemplo, eu não tive em relação aos relacionamentos pessoais. Outro ponto bem importante que atinge principalmente o personagem principal é a decadência na sociedade. Então, ele era um profissional de alto escalão, ele era um cirurgião, e em um determinado momento do livro ele passa a ser lavador de vidros, por exemplo. Então, ele precisa enfrentar essa dificuldade, que é algo que em muitos momentos atinge ele de uma forma que ele não consegue esquecer o passado, mas também mostra que é possível se adaptar a todas as situações. Então, sim, ele gostaria de ser um cirurgião e gostaria de continuar atuando nessa área, mas já que não tem, ele vai fazer o que precisa para sobreviver, enfim, para continuar vivendo e sobrevivendo, mesmo com todas as transformações que estão acontecendo no país e na vida dele. Por fim, eu acho que o ponto alto dessa experiência de leitura de A Insustentável Leveza do Ser foi realmente como é impactante para uma população quando acontece uma guerra, né? Nesse caso não é exatamente uma guerra, mas tem a ver com isso também, mas chega uma outra nação ali, uma outra ideologia, e começa a impor certas regras, impor certos elementos de cultura, inclusive, nessa sociedade. O único outro livro que eu li com esse tema é O Caçador de Pipas, e por incrível que pareça, e também não, é o mesmo país, né, que ocupa tanto o Afeganistão quanto aqui a Tchecoslováquia, que depois, né, virou a República Tcheca e a Eslováquia, se não me engano. Inclusive, até fiz uma pesquisa e encontrei um mapa de antes e depois. Se eu achar esse link novamente, eu deixo aqui pra vocês nos comentários, porque eu acho também que é o tipo de informação que complementa um pouquinho a leitura. Já que eu nunca tinha lido nada nesse cenário sobre esse país, então esse também foi um elemento que me agregou muito nessa experiência de leitura, né, ser algo diferente, algo incomum, em relação aos outros livros que eu tenho na minha estante. A primeira citação que eu separei para comentar com vocês é da página 11, e bom, vocês vão entender por que ela tá aqui. Quanto mais pesado o fardo, mais próximo da terra está nossa vida, e mais ela é real e verdadeira. Por outro lado, a ausência total de fardo faz com que o ser humano se torne mais leve do que o ar, com que ele voe e se distancie da terra, do ser terrestre, faz com que ele se torne semi-real, que seus movimentos sejam tão livres quanto insignificantes. A próxima citação é da página 167. Muitas vezes nos refugiamos no futuro para escapar do sofrimento. Imaginamos uma linha na pista do tempo e pensamos que a partir dessa linha o sofrimento presente deixará de existir. E por fim, a última citação que eu escolhi para comentar com vocês nesse vídeo é da página 259. Desde a Revolução Francesa, metade da Europa se intitulou de esquerda e a outra metade recebeu a classificação de direita. É praticamente impossível definir uma ou outra dessas noções através dos princípios teóricos em que elas se apoiam. Não há nisso nada de surpreendente. Os movimentos políticos não se baseiam em atitudes racionais, mas em representação, em imagens, em palavras, em arquetipos, cujo o conjunto constitui esse ou aquele quiche político. Bom, gente, então é isso que eu quero comentar com vocês sobre A Insustentável Leveza do Ser. Como eu disse, é um vídeo mais aleatório, passou um bom tempo aí desde que eu finalizei essa leitura. Certamente, se eu tivesse gravado esse vídeo na sequência, eu teria muito mais coisa para comentar com vocês, mas eu acho que eu sintetizei alguns dos pontos principais, porque que eu gostei e também porque que eu tive uma certa dificuldade em avançar em algumas partes desse livro. Comenta aqui embaixo se tu já leu, se tu tem interesse em ler, como é que foi a tua experiência, caso tu já tenha lido, gostou, não gostou. Tem algumas pessoas que comentaram lá no Instagram quando eu postei fotos ou no Leitura Todo Dia que gostam muito desse livro e outras que não gostam tanto assim. Então comenta aqui pra gente continuar esse debate nos comentários. É isso, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.